Eu sou Regina Nobrez e convido vocês para visitarem Centro Cultural Correios, Rio de Janeiro. Sono Riccardo Tartaglia, uno dei curatori insieme a Regina Nobre. Presentiamo la mostra Arte Contemporanea Femminina, 5 mogliere, 5 donne, 5 mostre individuali. Vamos entrar para visitar a exposição da artista Mari Dutra. Ilka Barcello. Artista Isabella Pedreschi. Flavia Fernandez. Beatriz Basso.